vereador. Vamos ver mostrar a obra, porque nosso dilema na campanha é mostrar trabalho, né? Voto, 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 voto em pão. Planalto. Estamos com o pão aí, ó, nosso vereadorzão focado aí, responsa. Tamo junto, hein, pão. É nós, mesmo. A oficina do Márcio aí, um apoio do pão aí, ó. Quem precisar de um serviço aí bem bacana, pode procurar a gente também aí. Para vereador, o meu voto é de pão. Planalto e região, ele vai trabalhar. Voto sim, voto, voto, voto. Vim mostrar aqui mais uma obra que o prefeito Dico fez aqui em Lucaia, né? A reforma aqui do colégio, fez uma praça, né? Calçou a rua aqui do colégio. Eu quero ver fazer o que ele fez. Por isso é Dico, é Dico, é Dico, é Dico outra vez. Bem, boa tarde a todos. Todo o pessoal da Mata, Caatinga e Planaltense. Eu estou aqui para falar de pão. E quer dizer que foi um jovem lutador, guerreiro. E também tem os dois projetos muito bons. Dois projetos aí com as associações que vai trazer para beneficiar o jovem e também os idosos. Todos nós. E quer dizer que eu sou o meu dono da AutoBS aqui, JB, aqui na BR, John Kennedy, Avenida John Kennedy. Toma o cinegrafista aqui, que é filho de Marieta, amigão, que apoia pão. E aí nós, como ele é uma pessoa que eu conheço há muito tempo e é uma pessoa honesta, sério, guerreiro, trabalhador, eu peço a todo mundo aí para dar um votinho de pão. Vamos eleger um jovem, guerreiro, batalhador, honesto, trabalhador. Então o Planalto precisa de gente, um jovem igual ele, um jovem que está lutando e vai lutar e quer ver se foi eleito. Porque se ele for eleito, junto com essa caravana de Dico, mas todos no 11, vamos dar uma força aí, esse jovem, e vamos apoiar a coligação do 11. E pergunta por que eu apoio o Caatingueiro. Eu apoio por causa de uma obra dessa, quadra concluída, né? Que pão é candidato que apoia trabalho. E o trabalho continua. Bota em pão, gente. Pão merece. Porque os que já foi eleito, esse aí já fez o prato deles há muito tempo. Não, pra mim, ela é uma pessoa muito humilde. Uma pessoa que muito popular, né? Ele é uma pessoa da região, uma pessoa conhecida aqui de todo mundo, nunca vi ele falar de ninguém. Então, pra mim, é boa gente. Para vereador, o meu voto é de pão, Planalto e região.